pessoal, tudo bem? Vamos para o nosso programa Vencer da série Plus Size. Então, eu vou convidar aqui a minha aluna Ângela, por favor, Ângela, pode vir. Então, Ângela, hoje nós vamos fazer uma série de exercícios que vai durar 8 minutos, mas eu vou te dar um desafio, tudo bem? Tudo bem. Ah, então tá bom. Bem, ó. O exercício é super simples, eu vou mostrar, tá? Então, vai ser a empurradinha na parede, depois o toquezinho no pé, tudo de um minuto, tá, Ângela? Tá. Aí depois, ó, mãozinha aqui na nuca, levanta o joelhinho e aproxima o cotovelo do joelho de um lado e do outro lado. Vamos fazer, Ângela, em duas séries, ok? Ok. E depois vai ser o desafio. O desafio, eu vou deixar como surpresa. Ela já sabe qual é o desafio, tá? Então, o desafio vai ser lá no finalzinho, tá bom? Então, Ângela, vamos lá? Não vou dar o alongamento, porque vai ter uma gravação somente de alongamento, tá? Pra gente não deixar o vídeo muito extenso, ok? A Ângela já fez o alongamento, tá, pessoal? Então, vamos lá? Mãozinha na parede. Pode começar. Então é um minuto cada, tá certo? Vamos lá, Ângela. Empurra na parede. Isso, vamos lá. Vai controlando a respiração, ok? Ok. Então vamos lá. Pausa, e alguns segundos e recomeça. Não tem problema. Passa
Não, mas tem que ser de um minuto? Claro que não. Se vocês quiserem fazer, por exemplo, de 30 segundos, 45 segundos, tá joia, tá bom também, tá? Vamos lá? Tá completando a primeira série. Isso, vambora. Fica mais um pouquinho, amiga. Aí, Angela, vamos de novo empurrar a parede? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aqui na nossa gravação, eu estou fazendo em duas séries. Mas vocês em casa, podem estar fazendo, se tiver condições, pode estar fazendo três vezes, tá? Essa mesma sequência. Isso, maravilha, Angela. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Força, minha amiga, força. Controla bem a respiração, meu amor. Vamos lá. Só mais um pouquinho. Aí, vamos tocar no pé. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Toquezinho no pé. Tudo bem aí? Tranquilo, mais ou menos. Ela tá ficando cansada. Já deu pra notar, né? Mas é assim mesmo, ela também tá saindo de uma gripe, tá, gente? Então, além de tudo, né, Angela? Tem o fato de ela estar assim, ainda com o pulmãozinho fraco, né? Por isso que hoje, inclusive, eu tô fazendo só essas duas séries, pra também não deixar ela muito exausta, tá? A gente tem que respeitar o limite da pessoa. Verdade. Isso, minha amiga. Vamos lá, vamos lá. Coragem, vai. Falta pouco. 10 segundinhos, Angela, vamos lá. Coração, parece que vai sair pela boca, né? Então engole ele. Vai lá pra parede, minha amiga. Vai lá de novo, mãozinha na nuca. Leva o joelho, isso. Vamos lá. Força, minha amiga. Bora. Muito bem, muito bem. Isso, controla a respiração. Vamos lá, vamos lá. Tá faltando pouco, Angela. Vambora, minha amiga. Vamos lá. Isso, perfeito. Tá ótimo, tá excelente. Isso, vai soltando pelo lado. Trabalha a respiração. Vamos lá, pessoal. Vamos lá. Vai conseguir, com certeza. Falta um pouquinho para virar. 5, 4, 3, 2, 1. Virou. Vamos lá. 1, 2, 3. Já. Muito bem. Falta pouco, Angela. Esse minutinho. E aí nós vamos pro desafio, tá bom? Tudo bem? Tudo bom. Bem, bem, bem não tá, né? Chega essa hora até falar que tá bem canto. Vamos lá, firme, minha amiga. Firme. Isso, você consegue, vai. 30 segundinhos. Vamos. Isso. Vambora, vambora. Falta pouco, Angela. Vamos lá, firme, minha amiga. A gente volta, ok? Vamos lá.
Bom, então ela agora já bebeu água, já recuperou um pouco o fôlego. Vamos pro desafio então, tá? Então o desafio é a prancha. A prancha. Só que aí, ó, eu vou dar a prancha bem iniciante. Vai ser a prancha na cadeira, ok? Então, ó, Angela, é colocar o cotovelo aqui na cadeira e ficar nessa posição aqui, ó. Paradinha, ok? Ok. Preparada? Posição. Pode ir. Prepara. Aê, valendo. A prancha nessa posição, ela fica menos intensa, ok? Então, para quem está iniciando, para quem não aguenta fazer a prancha no chão, essa é uma excelente opção, tá? Que aí não sacrifica tanto e não frustra a pessoa. Porque às vezes a pessoa fala assim, poxa, eu queria tanto fazer a prancha, mas eu não aguento porque fica difícil sustentar o meu corpo, e, né? Ou porque a musculatura está fraca, ou porque está com um excesso de peso. Está iniciando o programa agora, então não se frustre, faz a prancha na cadeira, tá certo? Ó, conta bem pouquinho agora, Ângela. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aê, devagarzinho, sobe. Aê. Uau, ô, tadinha. Tá suando em bicas, o coração parece que vai sair pela boca, mas tá tudo bem controlado, né, Angela? Tá. Né? O importante, só o cansaço, puramente normal. Agora ela entra em fator de recuperação, vai ter aquela explosão de suor e tudo mais. Tudo isso faz parte desse sistema de aula de intensidade, ok? Então, pessoal, vocês viram, foram 9 minutos, pra nós foi pouco. Para ela foi uma eternidade, não é verdade? Mas o que importa é que valeu. Parabéns, Ângela. E aí, vamos junto nessa série Plus Size do programa Vencer. Então, muito obrigada, Ângela, pela participação. Então, pessoal, ó, um grande beijo. Fica na paz de Deus. Tchau, tchau. Até a próxima.